Cheguei lá. Ah, quer fumar? Quando eu arrumei, ele tava lá na sala. Flash bomb! Double kill! Multi kill! Fire in the hole! Double kill! Multi kill! Yeah. Caralho, aí sim, hein? Kill. Achei demais, maninho. Está precisando subir o elo de sua conta? Pois eu estou aqui para resolver o seu problema. Lembrando que o único requisito é você ter os acessórios, colete e capacete em sua conta. Caso seu pedido seja acima de diamante, basta ter uma M4 ou um VIP ou algum derivado dela. Acesse a descrição e entre em contato via Instagram ou Facebook. 500 contos uma GT210. Porra, nice placa de vídeo. Mano famoso quase sem na live. Tamo com quanto aí, gente? A mina tá com uma celular e eu não consigo ver. Fogo no buraco! Ah, não é possível. Sua mãe é minha. Tô na televisão. Aí, jogador. Aí que o pai aqui está ocupado. Smoking grenade. Uhum. Fogo no buraco. B site. Matei a saudade de jogar esse jogo. Agora eu volto daqui duas semanas. Smoking grenade. Flash bomb. Cara, o cara correu muito. Sim. Ah, meu Deus, next up. Sim. Perdemos. Olha. O meu AWP. Copy that. Caralho, tomei capa ainda, cara. Flash bomb. Gaules está lacrimejando nesse momento. Tô tomando muito desconect, alguém sabe o que posso fazer? Ixi. Aí já não sei não, hein. Se você me achar lindo, respira. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Ah, eu não vou jogar Desert. Não. De Desert não dá não, gente. Não, Desert não. Granada de fumaça! Cuidado com a bang! Não. Aí já trollou. Já trollou no mapa aqui até no Vepto. Aqui não vai dar não, mané. Aqui não vai dar não. Mulher calva tem sim. Ih, mané, coisa boa.
Oba! Eu não sei criar não, viu? Pesquisa aí no YouTube aí que deve ter. Você acha que eu não ouvi, né, o seu chimpanzé albino? Caralho, o ro ali, mano. O Nex tá todo leãozinho nesse elo, né, velho? Entre prédio. Olha lá como tá indo. Cuidado com a bang! Um pau durão. Seis, sete, oito, nove. Acho que é 9 ou 10 já. 9 ou 10 bala aqui. Nove ou 10 bala. Meu vídeo safe que já vi foi a vida no ZX. Pô, ficou bom não aquele vídeo dele, mano. Eu vi lá. Eu acho que falta uma combo, sei lá. Tipo, 4K. Fogo no buraco! Cuidado com o salto! Esse deserto dá bala adicional? Sim, Gabriel. Esse deserto dá bala adicional. Request denied. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Windows 7 é melhor? Muito melhor, mané. Pô, como eu tava dizendo, eu e o Joker somos amigos aí desde 2013, gente. Nós, pô, se amamos. Né, Joker? Você não é meu amiguinho mais não, cara? É isso. Mais que amigos, friends. Ah, você não tá base não, ufa. Como você está? O Cássio é... Ah, é foda, mano. É foda. Mutei não, diabo. Vocês não vão rodar, né, o time nicho. A SWAT funciona melhor no Windows 7? Sim, mano. Com 16 bits funciona.
Boa tarde, eu cheguei do trabalho agora, espero que tenha uma boa tarde. Tô logado na roxinha e vendo tu na TV de 74 polegadas. Caralho, só não grita, tipo... Aí, seria uma pena se tivesse alguém na tua casa, né, atriz? Pô, eu vou virar Alp, mas né? Granada de fumaça! Cuidado com a Bang! Smoking grenade! Fogo no buraco! Pô, tu quer me comparar com o Stryker, pô? Tu quer me foder, tu me beija, né? A sorte natal tem as mesmas habilidades da sorte normal? Não, Rodrigo. A sorte natal não enxerga na smoke. Ela só dança. É? Caralho, aí sim, hein? Achei demais, mano. Incrível, incrível. Ah, vai se... Ah, caralho, Joker. Na moral, mano, até lá minha live, cara. Tá impossível de ganhar. Eu dou triple kill, eu dou quadra kill no round, mas mesmo assim eu perco o round. Não faz sentido nenhum, Joker. Não, nenhum. Não tem explicação científica que explique como eu tô perdendo o round. Flash bomb. Aguenta aí, mano. Aguenta aí que agora que vem a vitória, Joker. Eu acredito. O vagabundo vai vir aqui na água aqui, ó. E agora que eu vou surpreender no round. Com esse costinha bem trabalhado, ó. É isso. Vamos, tropinha. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Ele vai vir, eu vou xingar ele. Cuidado com a Bang! Você viu, mano? Caralho, o cara escorregou do bomb ali, mano. Gostou, Só pra me assinar os documentos. Vai virar o cabeça branca, só vai faltar a lancha. Caralho, mano. O dano da lancha é o cabeça branca. Caralho! Taquei a pica nele, filho. Matei cego. Parei de atirar, dei gás. Não pode ir. Mais tarde nós joga então. Mais tarde eu vou jogar no mestre. Pode ir.
Eu tô sendo legal com você, Jonathan.